Está no ar o FMT Ponto Ciência. Hoje no quadro Jovem Cientista, você vai conhecer a Cateline Souza, estudante do curso de História da UFMT. O projeto de pesquisa que ela participa é sobre a Expedição Castenon na América Meridional, entre os anos de 1843 a 1847. O foco da pesquisa é estudar as descrições e os relatos feitos pelo viajante Francis Castenon durante sua expedição na Bolívia e no Peru, a mando do governo francês. Esse ainda é um assunto pouco explorado pelos pesquisadores e, assim, possui várias possibilidades de trabalho. Confira agora um pouco da pesquisa da Cateline e saiba mais sobre o viajante francês Francis Castenon. Essa já é a minha segunda bolsa de pesquisa e o projeto que eu estou envolvida agora, o nome é a Expedição Castenon pela América Meridional, que é um projeto criado e coordenado pela professora Maria de Fátima Costa, que tem como foco estudar a vinda de um viajante chamado Francis Castenon, e que foi enviado para cá a mando do governo francês com uma expedição dita como uma expedição de reconhecimento. Os viajantes, eles eram pessoas de diversas classes sociais, com uma formação acadêmica e profissões diversificadas também, que vinham para o Brasil e outros países da América com o intuito de realmente ter um aspecto de descrição dos países que eles visitavam. E essas descrições eram feitas através de crônicas, de cartas, memórias, álbuns de desenhos. Esse viajante específico, Francis Castenon, a expedição dele ficou pela toda a América Meridional entre 1843 até 1847. Uma coisa que é relevante dessa expedição, diferencia em relação aos outros viajantes, é que essa expedição em si, mesmo com todo o investimento e com toda a publicação relevante que teve após a expedição, é que em relação à botânica e à geologia, não tem nada de diferente, nada de realmente importante que nenhum outro viajante já não tenha dito anteriormente. O que confirma uma suspeita que a minha orientadora tem em que essa expedição veio aqui para o Brasil com o intuito de ser uma expedição de espionagem. Bom, o objetivo do meu trabalho mesmo é estudar a passagem do Francis Castenon pela Bolívia e pelo Peru. E dentro desse momento em que ele está lá, fazer uma análise de como ele descrevia as sociedades indígenas pré-hispânicas que existiam nesses lugares. Uma coisa interessante em relação a essa expedição é que, diferente das outras que foram estudadas em relação ao século XIX, essa praticamente não existe nada na bibliografia, tanto na especializada sobre os viajantes como a geral. E esse é um fato curioso, porque essa foi uma expedição que gerou diversas publicações de narrativas e de desenhos e de estudos especializados da botânica e da fauna. E mesmo assim, a impressão que se dá é que sumiu de todo o estudo sobre os viajantes. Isso é a parte ruim e a parte boa do trabalho. A parte boa é realmente porque tem toda uma grande aba de possibilidades que você pode trabalhar, porque você pode sempre partir do pressuposto em que tudo ainda pode ser estudado. Não há realmente nada realmente aprofundado sobre o viajante. E a parte ruim é que quando você precisa de uma bibliografia mais especializada, realmente uma base mais teórica em relação ao assunto que você está lendo, você não tem. Tudo que você pode fazer é acreditar no que o viajante está dizendo, o que é um risco grande em relação a qualquer documento que você faz uma análise ou uma pesquisa. No caso do Castenon mesmo, a gente precisa ter um grande cuidado para saber se aqueles fatos em que ele está dizendo tem algum jogo de interesse por trás, ou algum preconceito, ou qualquer outra coisa do gênero que possa realmente atrapalhar
na forma de dar uma credibilidade ao trabalho que a gente está trazendo. A minha bibliografia, a maior dificuldade que eu tenho é que eu trabalho com a parte original da narrativa, ou seja, eu trabalho com a narrativa em francês. A única parte traduzida da narrativa do Castelnau é a parte que ele passa pelo Brasil e que logo depois disso ele parte para o Peru, não tem nenhuma versão. Apenas um mês atrás é que a minha orientadora encontrou um professor da Bolívia em que traduziu cerca de 6 ou 7 capítulos para o espanhol. Mas mesmo assim, o cuidado que é preciso ter quando você analisa alguma obra que está em outra língua é 3 vezes maior que você tem que ter quando é algo da sua própria língua. Os cuidados com a questão do tempo gramatical, com o fichamento, com todos esses pequenos detalhes são muito maiores, porque quando você realmente senta para escrever, a dúvida que surgir pode significar uma grande coisa no momento ali do trabalho final. Eu comecei a me interessar pelo tema a partir do meu segundo ano. Eu já tinha uma bolsa de pesquisa na época, também pelo CNPq, só que era voltada para a história contemporânea. Quando eu comecei a ter aulas com a professora Maria de Fátima, eu comecei a me interessar mais por essa questão de história da América, mais por essa questão indígena. E durante a aula, ela trazia alguns elementos em relação aos viajantes. E foi a partir desse momento que eu comecei já a pesquisar, a dar uma lida, e começar a surgir mais esse interesse. Durante o meu terceiro ano, quando eu acabei minha primeira bolsa, eu entrei em contato com a professora e falei que eu estava interessada, que eu queria me aprofundar mais, e ela falou sobre a possibilidade desse novo projeto dela, em que somente 2 bolsistas tinham passado, então as possibilidades de escolha de temas eram enormes. Assim que eu li o projeto, tive algumas reuniões com ela, eu me interessei e me apaixonei completamente pelo tema. Uma das coisas que eu acho mais difíceis em relação à pesquisa toda é relacionar a graduação comum com a bolsa PIBIC. Mas não tem como você desvincular uma coisa da outra, porque no caso do meu curso é tanto licenciatura quanto bacharelado. Então eu acho que é essencial esse momento da pesquisa, essa oportunidade que a Bolsa PIBIC dá, porque a gente consegue ver um outro lado que a profissão tem. Essa coisa mais de mexer mesmo com os documentos, de ter todo um trabalho bibliográfico, todo um trabalho de fichamento, de montagem do artigo final, é uma coisa que é essencial para a gente depois da faculdade. Parabéns pela sua pesquisa, Cateline, e também a sua orientadora, professora doutora Maria de Fátima Costa. E chegou ao fim o nosso FMT Ponto Ciência de hoje. Mas fique tranquilo, porque amanhã a gente volta. Até mais, tchau! A Universidade Federal de Mato Grosso oferece uma vasta área verde para a prática de exercícios físicos. Para quem gosta de ar puro, a pista de caminhada é o lugar ideal. Fica na lateral da universidade e recebe um grande público dos bairros que estão ao seu redor. Aos adeptos da caminhada, a pista reserva uma grande surpresa. Ela passa dentro do zoológico, onde é possível ver os animais típicos do Cerrado e do Pantanal. Conheça você também a Universidade Federal de Mato Grosso.